swinging me out the door. Finally, I can see you crystal. Ah, é? Are you gay? Oi? You sound like a man currently. I don't understand English, bitch. Get out. Fucking losing. Fucking losing. Olha o outro. Me defende, garoto. Não faz nada. Don't have a VC. Então por que você tá aqui, garoto? Esse jogo aqui é pra falar de voz. Ai, garoto estranho. Vocês falam alegre. Ai, menino, quem é você? Onde está a Valete? Quem é Valete, gente? Pelo amor de Deus, eu não sei falar espanhol, não. Yeah. Ai, meu Deus, o que é isso? Oh, my God. Ai, o Nando, cadê o Nando? Meu Deus, uma perereca. Ah, não, é o Nando. Wait, it's a Nando. Oh, my God. Ai, meu Deus, ele tá muito pertinho de mim. Olê! Ah, ficou mais perto ainda. Ficar em cima da cabeça dele. Olha, nem me mata. Ó, garoto subindo. Eu vou bem derrubar ela. Bye, bye. Quítese depois. Oh, my God. Hey, your mama. Congratulations. Ah! O seu olhar é tão intenso. Ora, ora. Ai, era brincadeira. Sai fora. Não tem vergonha na cara, não? Vindo pelada pra esse jogo? Enola! Enola! Gente, a Enola pulando no pau, socorro! Garota, eu tô gravando essa palhaçada, Cala a boca, menino! Paz. Manda um oizinho pro vídeo, coisa preta. Ih, sai fora, entendi nada. Pisa nelas. Cala a boca! Garoto, tá louco? Que garoto, o quê? Ai, tá maluco? Que nojo, sua boca de burro. O purse. Gente, que passa, garoto? Sai fora. O purse. Ai, que droga, sai de mim. Ai, bem feito, burra. Dora, aventureira. Dora. Ah, não, cara. Dora, não. Ah. Ó, ai, meu Deus. Gente, a minha perna. E wannabe. Você é louco, tá bruto, um parça. Wannabe o quê, menina? Você é feia. Primeira da frente, depois. Que droga! Ever swing. I know my friend on my favorite thing. My wrist. Stop pushing. She thinks. It's popper. I see it. I look it. I want it. I got it. I want it. I got it. I want it. Deus. Eu sou um helicóptero. Ai, eu não tô nem aí, garoto. Não me mata, não. Então eu vou te falar. Senti o meu espírito de fogo. Vou começar a te humilhar. Tu é muito crente. Tu não tá depilada. Eu sou muito foda. Pega aqui na minha vara. O meu mano carioca, tá vendo? Eu chamo a Tati. Tá vendo do teu canto, senão eu vou te pegar. Tu é muito crente. Eu repeti de novo. Pega aqui no meu lobo. O meu nome é Randall. Ai, que horror. Safada. O que é, moço? Só grossa, eu gravei isso, tá, garoto? Ah, perdão. Pula. Ah! Mano, um grito tranho. Vai me chupar. Oi. E o slime só serve pra se ferrar. Olha essa mina, ela é TikTok. Eu prefiro muito mais o short. Então, o short? Essa aqui... Eu quero ir contra você. Vamos. Senhoras e senhores, Pretty... Cupid! Que vergonha! Vai, você começa. É, quem começa, entendi. Você. Você é tremendo e parece um feto. Mano, olha só, tô rimando igual o teto. Eu formulei uma coisa na minha cabeça, formulei que vai entender. Eu sou uma presença muito foda, então não sei o que falei. Eu gosto de Marvel e de sou inglês. Ah, eu só tô formulando. Olha aqui, o Madara é meu mano. Posso falar? Mano, olha, o meu arco é da Prada. Você falou tudo e não falou nada. Eu não entendi nada o que você falou. Sai do meu jogo, cara, é sua avó. Eto, chupa meu buceto. Essa roupa ridícula de esqueleto. Seu chapéu, oh meu Deus. Cansei. Continua, a bucha é muito melhor, então cala sua boca, cacá. Tá passando fone, só dá pra ver. Tu fala da minha roupa, só que isso não é uma roupa, então. Eu não sei. Você vai pegar a sua pincelete. Cala sua boca enquanto eu como meu chiclete. Não tô entendendo nada o que tu fala. Olha pra mim, tô linda, arrasa. Ganhou. Sim. Eu ganhei. Ah, não, ganhei, tá.